A Warner Bros. Confirmou a continuação da famosa franquia de terror que está em produção. Após mais de 11 anos de espera, finalmente o sexto filme da franquia Premonição será lançado. O primeiro filme da franquia Premonição estreou no ano 2000. E logo conquistou um público fã de produção com temas sobre o sobrenatural. Assim, ao longo dos anos, houve o lançamento de outros filmes da franquia. O último longa teve estreia no ano 2011. Desde então, os fãs aguardam a continuação, mas a espera acabou e recentemente confirmaram a produção de Premonição 6. O primeiro filme teve a produção por conta de Manon Yapo. Na época, o filme recebeu grandes indicações como ao People's Choice Award. O sucesso foi tamanho que a bilheteria chegou a US$ 84.100.000. Já o quinto e último filme alcançou US$ 157.900.000 e teve como diretor responsável Steve Quayle. Após muita espera, finalmente confirmaram a produção do filme Premonição 6. Pelo que se sabe, o longa terá como diretor Zach Lipovitsky e Adam B. Stein, e a história será elaborada pelo roteirista John Watts. A confirmação do início dos trabalhos foi compartilhada pela Warner Bros. Discovery. Até o momento, ainda não houve a divulgação da lista de atores nem a data do lançamento do filme. Contudo, a notícia já deixou muitos fãs ansiosos para entender como será esse filme e se ele seguirá a linha dos filmes anteriores. Para quem não assistiu a nenhum dos filmes da franquia Premonição, a história se inicia com um acidente no qual algumas pessoas morreriam. Porém, um dos personagens acaba tendo uma visão e impede que o acidente ocorra. Com o passar do tempo, a morte volta à procura de todos que deveriam ter morrido. Em Premonição 5, o acidente aconteceria com um ônibus escolar, com a queda de uma ponte. Porém, um dos alunos teve a visão do futuro e conseguiu impedi-lo. Assim, ao longo dos anos, os filmes se mantiveram nesta proposta, alterando apenas a forma do acidente. Porém, essa repetição gerou desinteresse pelo público em determinado ponto. Por isso, há a possibilidade de o novo filme receber algumas alterações no roteiro.